Obrigado eu. Bom dia. Bom dia. Vocês estão bem ou não? Que bom. Oi, vamos trabalhar, né? Sabe por que ele falou isso? Porque, bom, a gente é da Dell Consultoria. Se vocês quiserem colocar o slide lá, meus irmãos, obrigado. E eu tenho meus sócios aqui comigo. E a piada lá é a seguinte: quando começa a semana, eu falo, cara, tá cheia a semana. Eles falam, mas você vai trabalhar ou vai fazer palestra? <laughs> obrigado. E então vamos trabalhar hoje. A ideia é a gente falar aqui um pouco sobre cultura organizacional e eu vou contar as nossas experiências como uma empresa que trabalha no desenvolvimento de cultura organizacional. E a primeira coisa que eu queria dizer para vocês é que a gente não escolhe cliente. O cliente chega para a gente quer trabalhar e desenvolver a cultura organizacional. Falou, ah, encontrou aqui é o nosso negócio, é isso que a gente faz. E no nosso negócio a gente não pergunta se o cidadão é cristão ou não, se é crente ou não, se vai na igreja ou não. E pasmem vocês, a gente observa princípios e valores do reino em empresas onde o dono não é cristão, e pasmem vocês, a gente observa não valores cristãos e do reino em empresas onde a pessoa se diz cristã. Então, me permitam, eu vou provocar aqui um pouquinho, porque o nosso trabalho na consultoria também é de provocação. Consultor é um cara meio chato. A gente chega e fica olhando as coisas e dando pitaco em algumas coisas que as pessoas fazem, deixam de fazer, né? Então, é esse o nosso trabalho. A gente chega e desenvolve cultura organizacional nas empresas, tá bom? Então, se puder virar o slide, aqui se vocês quiserem já dar uma força aí, obrigado, seguir a gente no Instagram e se vocês precisarem de mais informações, pós-palestra, perguntas, que tiverem interesse em algum material, entre em contato com a gente. Beleza? Então, obrigado. Vou dar um tempinho aí agora para você seguir. <laughs> Ela fala, né? Adeildo Nascimento. Esse nome, no segundo grau, eu passei um apuro danado. Imagine, gordinho, sofrendo bullying com o nome de Adeildo, mas eu sou um vencedor. Foi o meu pai que. Fez isso aí, meu pai se chama Adeildo, seu Adeildo. Um belo dia ele olhou, falou aquele carinha barrigudinho, falou: vai chamar Adeildo também. <laughs> Vencido essa fase é bom, porque é difícil você achar outro Adeildo. E tem a Dell Consultoria que você pode seguir. Beleza, pode virar o slide, irmão. Primeira coisa, por que, que cultura organizacional é importante? Cultura organizacional é importante porque ele é o único ativo não replicável de uma empresa. Cultura é importante porque ele é o único ativo não replicável de uma empresa. A única coisa que as pessoas não podem copiar uma das outras é cultura. Você não acha uma empresa igual a outra no mundo. Porque já passaram pelo planeta Terra 107 bilhões de almas viventes. Esse é o um número aproximado que a science calculou há alguns anos atrás. 107 bi, gente. Hoje nós estamos em quase 8. Mas você pega uma criatura, ela é única. A nossa digital diz isso. Não tem outra digital igual no mundo a sua. Nunca existiu e provavelmente não vai existir. Então se a gente tem uma empresa tem cinco pessoas nessa empresa. Pronto, aquela cultura não existe outra igual em nenhum lugar no mundo, porque são cinco pessoas únicas. Então, esse é o primeiro ponto. Ninguém copia cultura de outra. Você pode, inclusive, se inspirar. E o primeiro problema que existe hoje, já dizendo para vocês, eu chamo de benchmarking preguiçoso benchmarking preguiçoso é a galera que fica escuta. Você tem aí uma política? Você pode me passar? Ah, como é que você faz gestão de resultado na sua empresa? Você pode me passar? Ah, vamos lá. E daí você dá um CTRL-C e CTRL-V. Está errado. Por quê? Porque se a tua empresa é única, você tem que criar soluções para ela que tenham a ver com você. Quer ver um problema que a gente vê muito nos nossos clientes hoje? O pessoal copiando as melhores práticas de cultura e gestão do Vale do Silício. É legal, é legal, amigo. Mas nós estamos no Brasil, velho. De boa, no Vale do Silício o cara não pega interbairros lotados de manhãzona. No Vale do Silício o cidadão não chega, como a gente vê em algumas empresas, onde fornece café da manhã de manhã. E o cidadão tem que pegar três sanduíches de mortadela porque ele tem que levar dois para casa, porque é o que ele vai garantir o café da tarde dos filhos dele. No Vale do Silício não tem isso. Então, tem algumas empresas que o cara vai, assiste, é legal, tem que ir, tem que se inspirar. Mas daí ele vai lá ver as melhores práticas de gestão do Google, da Amazon, e volta aqui para o Brasil e fala assim, vou fazer igual, vai dar errado. Você tem que se inspirar, mas você não pode copiar. Então, a cultura esse é o único ativo não replicável. Você tem que se inspirar, mas você tem que criar a tua, com o teu jeitão e com os teus princípios e valores. Outra coisa que diz que cultura é importante: acesso ao conhecimento hoje é facílimo. Teve uma época na nossa história que ter acesso ao conhecimento era extremamente caro e penoso. Eu não sei se vocês lembram de uma coleção de livros que enfeitavam as estantes. Das casas de classe média na década de 80-90. É um negócio chamado Barça. Né? Barça era o Google da nossa época, né? Você tinha que. Qual que era o problema com a Barça? Dois problemas básicos. O primeiro, a Barça era caríssima. Se algum assalariado quisesse comprar a Barça na década de 80, 90, ele ia ter que desembolsar um ano e meio de salário. Ninguém fazia isso. Por isso que tinha o clube da Barça. E os pobres aqui tinham que fazer o quê? Ir para a biblioteca pública, cara. Então, se você quisesse, olha só, se quisesse saber alguma coisa, você tinha que ir até a biblioteca pública, ver se ninguém tinha pego o livro, porque vai que alguém pegou o livro. Tinha algumas na biblioteca, mas você tinha que esperar o cidadão usar para você chegar a tua vez. Esse era um ponto. Outro ponto da Barça, além de ser cara, demora de atualização. Lembra como é que era atualizada a Barça? Tinha o livro do ano, cara. Uma vez por ano, vinha um livro novo para corrigir os verbetes. Então, imagine o seguinte, imagine que eu tivesse a sorte de ser um verbete da Barça. O cara está se achando, né? Mas imagine que Adeil do Nascimento. Aí está lá, nascido em 8 de julho de 74, e beleza. Imagine que eu falecesse no dia 2 de janeiro de algum ano. Sabe quando que o mundo ia descobrir isso? Um ano depois, <laughs> e durante um ano a, pessoa, a galera ia achar que eu estava vivo, olha que louco, recentemente o Ricardo Boechat, lembra o Boechat? Faleceu num acidente de helicóptero, sabe quanto tempo demorou para que o verbete, o Ricardo Boechat na Wikipédia fosse atualizado? 18 minutos. 18 minutos depois de confirmado o falecimento, estava lá. Ricardo Boechá, nascido em tal data, falecido em tal data, acidente, link, fotos. Então, teve uma época que acesso ao conhecimento. Era a disponibilidade de gente endinheirada. Hoje não, ele é gratuito. Isso quer dizer que as pessoas leem os mesmos autores, têm acesso aos mesmos gurus, veem as mesmas palestras, têm acesso às mesmas metodologias. Então não é conhecimento que vai fazer uma empresa diferente. Pelo menos não é um ativo que ninguém pode copiar. Outra coisa que não é mais disponibilidade só de gente rica: tecnologia. Tecnologia é cada vez mais disponível e barata. Tanto que, segundo o Fórum Econômico Mundial, a galera tem medo que os colaboradores ou os funcionários de fábrica sejam substituídos por robôs. Acreditem em vocês, o trabalho de um colaborador de fábrica, de um ambiente fabril, está mais garantido do que a galera do escritório. Sabe por quê? Porque o custo marginal de implantar um robô numa empresa é altíssimo. Agora, o custo de baixar um aplicativo no celular é 50 centavos de dólar por mês. Ou seja, isso aqui você faz ali. Então, as, a, as profissões que estão no meio ali, galera que é analista, assistente, tem muito mais risco de perder o emprego do que o cara que é operador de produção. Pasmem em vocês porque é mais barato substituir um analista por um aplicativo do que um, um operador de produção por um robô então esse é o ponto tecnologia não é mais diferencial competitivo a não ser as big que estão fazendo inovação agora nós aqui do nosso dia a dia isso aí você tem que ter e último dinheiro a dinheiro é difícil não a gente lida hoje com casos de empresas que foram investidas, incubadas e investidas. Se você tiver um bom projeto, um bom plano de negócios, hoje, inclusive no mercado, se diz que tem mais dinheiro disponível do que oportunidade de investimento. Porque está cheio de gente endinheirada querendo tirar o dinheiro dele que está lá na Selic ou na garantia de título público e fala, vou colocar numa startup, vou colocar num negócio novo. Então, se dinheiro não é mais diferencial competitivo. Se tecnologia, pasmem e vocês não é diferencial competitivo, e se metodologia, processo e conhecimento não é diferencial competitivo, o que que é cultura? E é por isso que hoje 100% dos CEOs das maiores empresas do mundo tem cultura organizacional como diretivo estratégico. Falou, tenho que cuidar disso aqui, certo? E como é que a gente cuida disso? Pode virar o slide para mim, por favor. Nós lá na Dell, a gente cuida da cultura ou desenvolve ela cuidando de três pilares: símbolos, sistemas e comportamento dos líderes. É assim que a gente identifica qual que é a cultura de uma empresa. Primeiro é a simbologia. Gente, os símbolos são fortes demais. Simbologia é tudo que não está escrito, não está na política, não está no processo, mas está no ar. Está no cheiro, tá no gosto, tá no jeito que as pessoas falam, tá no ambiente, tá no quintal. Vou dar alguns exemplos aqui para vocês, né? Às vezes a gente vai no cliente, a gente, o primeiro trabalho que a gente faz lá é diagnóstico de cultura. A gente fica um mês no cliente, vivendo o jeito que ele vive. A gente faz aquário, a gente fica quietinho nas reuniões, vendo como é que eles fazem. A gente vai lá sente o cheiro do café. A gente estaciona no estacionamento, a gente senta na cadeira, a gente faz tudo isso lá para ver como é que é o dia a dia, porque tem um monte de coisa que não está escrito lá na política. Exemplo, a gente entra no site do cliente, nós somos a melhor. E... Agora fica fácil, né, cara? Nós somos a melhor e mais excelente empresa de não sei o que lá, e umas fotos bonitas. A gente chega na empresa do cara, a grama não está cortada. Daí a gente fala, e os caras ficam bravos com a gente, porque a gente fala assim, de boa, cara, aquela. A grama está bem autônoma ali. Porque isso é símbolo. Outros clientes dizem para a gente, um valor nosso: um valor nosso é transparência. Aqui qualquer pessoa, a qualquer momento, pode acessar os líderes e fazer as suas perguntas. Daí, a gente vai lá, vamos lá conversar com o fulano. Então, não dá, tem que pedir primeiro para a secretária, para ver se ele vai poder atender. Aí, assim, tem cinco andares de distância, três secretárias e dois seguranças para poder entrar. Aí, o outro fala assim, aqui nós somos todos iguais, a gente não faz acepção de pessoas, a nossa comunicação é franca e criteriosa. E a gente observa tudo isso. De novo, consultor é chato, a gente fica olhando assim... Fica... Aí a gente vê o pessoal conversando com a gente. A gente tem um negócio em diagnóstico de cultura que a gente avalia, que é relações de poder. Porque na cultura, uma das coisas que define é o comportamento dos líderes. E tem um negócio chamado orçamento de tempo, territorialidade e, e relações de poder não visíveis, pelo menos na política. Quer ver como é que a gente descobre isso? Você está conversando com o RH. Geralmente o RH recebe a gente. A gente vai falar com o RH. O RH, nossa, nossa empresa é maravilhosa. Ai, a de conversa, quer um cafezinho? Tal, vamos tomar uma aguinha tal. Vamos falar com o dono da empresa. Vamos falar com o dono da empresa. O pessoal já... Falar com o dono da empresa. Já o semblante fecha. O cara fica assim. E ele, vamos entrar. É impressionante. O cidadão que estava há dois minutos conversando com a gente, todo feliz, tranquilo, maravilhoso, entra na sala do chefe. Então, senhor Fulano, estamos aqui com o pessoal da Del Consultoria, que gostaria de falar com o senhor. Aí senta na cadeira, fica todo. Pois é, nós temos esse plano. E o cara ali, tá, às vezes, até tranquilo. Daí vai, sai. Quando sai, dá. Você viu que legal? Não, não, não vi que legal. Não está legal isso aqui. E, às vezes, as pessoas nem percebem. Nominações, a gente vê isso. Teve uma cliente, um cliente nosso, uma vez, que o dono. Era doutor, doutor, tal nome, você, doutor doutor Valmir, vou pegar o Valmir, meu sócio aqui, como exemplo, doutor Valmir, e era doutor Valmir, doutor Valmir, eu cheguei lá, disse bom dia, Valmir, o pessoal já, nossa, ele chamou de Valmir, não chamou de doutor, aí eu fui, interessante, olha como isso é forte, eu fui conversar com a gente da devolutiva do diagnóstico de cultura, né? aí essa parte é difícil, às vezes a gente leva umas. Porrada dos clientes. Mas eu cheguei e falei assim: todo mundo te chama de doutor, você gosta? Perguntei para o Valmir, né? falou, cara, nunca gostei. Já falei, inclusive, para eles não me chamarem de doutor. E eu cheguei para a diretora da DRH e falei, cara, não chama ele de doutor, chama de Valmir. Por que doutor? Né? Já que a gente quer um ambiente coloquial, já que a cultura tem que ser acessível, porque que você chama de doutor já, né? O cargo já. Aí ela falou assim: não consigo. Eu chego. <laughs> a gente discute, por exemplo, territorialidade. Isso é símbolo. Territorialidade é tamanho da sala. A gente chega em algumas empresas, às vezes, cara, que você chega na, na empresa, a grama tá por cortar, a portaria é ruim, você fica esperando na chuva. A gente fala para os clientes, fala, cara, é meio ruim, eu fiquei esperando na chuva ali. Aí entramos, a, entra a recepção é meio ruim, acabada, não dá para entender. A gente entra no acesso, a recepcionista, é tudo ruim. Banheiro meio por limpar e você chega na sala do dono. Meu amigo, entrou em outro mundo. É, a gente diz isso para eles. A gente fala para os caras, fala assim, é sério isso aí mesmo. Aí o cliente fica meio, bravo. mas isso aqui são símbolos. E isso, o pessoal não se liga, mas tem a ver. Tem símbolos implícitos na cultura que denotam poder, por exemplo. Vestimenta. Eu trabalhei numa empresa que a gente fazia aposta de quanto tempo o cidadão ia trocar as camisas dele, porque tinha um nível na empresa, ninguém, não era escrito em lugar nenhum isso. Não estava em nenhum lugar escrito. Mas a gente dizia o seguinte: quando o cara era promovido para um nível tal, a gente esperava o tempo que ele ia começar a usar a camisa de alfaiate com a e aquelas l -l -l inicial aqui no cantinho, né? Daí a gente do RH ficava, nós do RH a gente ficava fazendo aposta: quanto tempo você acha que vai levar esse aí? Isso tudo são símbolos e a gente avalia isso, formata a cultura. O outro são os sistemas. Como a Samara bem falou aqui, como você contrata, como você demite, como você promove, como você reconhece, como você recompensa, e a gente avalia todos esses também. E o último, comportamento dos líderes, que como a Samara bem falou mesmo, é a cara do dono. Daqueles três pilares, símbolos, sistemas e comportamento do líder, o comportamento do líder, ele reflete mais da metade de tudo que está feito ali. E na maior parte das vezes, a gente chega lá e a gente vê frases maravilhosas escritas, o site é uma beleza, o Instagram, meu Deus do céu, dá vontade de morar nessa empresa. Vou vender minha casa e morar aí, porque é tão bom. Quando você chega lá, você vê que aquilo é meio fake. Por quê? Porque você diz uma coisa, mas no dia a dia, outro, os símbolos e os sistemas jogam contra aquilo que você está falando. E nós somos muito éticos com os clientes. E já abandonamos projetos no meio. Falamos assim, cara, não faça isso. Nem contrate a gente ou cancelamos o contrato aqui. Porque a gente vai fazer um desserviço para você. Porque tudo que a gente está colocando em política, processo, você faz diferente. Isso aqui é jogar dinheiro fora, nem entre nessa. Primeiro você muda, depois você muda os processos. Que é uma crença do nosso trabalho também. Primeiro se mudam as mentes das pessoas, depois você muda o processo. Né? Pode virar o slide. E daí a gente entra num modelo que a gente desenvolve o porquê, o como e o quê. Porquê, como e o que é a lógica da cultura. E isso hoje tem uma hierarquia de valores baseado no porquê, no como e no o quê. Pode virar o próximo slide. Hoje, no mundo, existe uma hierarquia de valores. E é importante que nós entendamos como gestores de negócio para onde o mundo está indo? O mundo hoje ele está saindo do que a gente chama de capitalismo de stockholders para capitalismo de stakeholders, ou seja, a base da pirâmide é stockholder, o ápice da pirâmide é stakeholder. Isso aqui é para onde o capital do mundo hoje está indo? Os economistas hoje têm dito que existe um fluxo de capital no século 21. E o fluxo do capital está saindo da mão só do acionista e está indo para a política ou capitalismo de stakeholders. E aí a gente pode falar de ESG, de capitalismo consciente, de big company, de small giants, de qualquer tradução disso. Mas aonde? Qual é o guarda-chuva que está cobrindo tudo isso? O movimento do capital no mundo. E acreditem vocês, uma boa parte desse movimento está acontecendo por parte de pessoas que na maior parte delas não são cristãs. Tem pessoas hoje extremamente endinheiradas, bilionários, que estão olhando isso. A gente está falando da oitava geração, nona geração, de famílias bilionárias desde sempre. Essa nova geração de pessoas está olhando para o dinheiro delas. Num contexto chamado plutonomia. Plutonomia foi um termo criado pelo Wall Street na virada do milênio. A plutonomia é o governo do dinheiro. Eles começaram a tentar que 1% do dinheiro do mundo governa todo o resto. É hiperconcentrado. Concentração de renda. Mamon se concentra e define poder. E essa galera tá olhando para o dinheiro delas e falando assim: cara, nós temos muito dinheiro. O que a gente quer fazer agora? Mudar o mundo. Porque eu podia ganhar um monte de dinheiro, me preocupar só com o lucro e está bom. Não, agora, curiosamente, onde tem muito dinheiro, tem muito poder e tem desejo de transformação. E daí ele diz o seguinte: nós estamos pegando a base da pirâmide aqui, e quando a gente vai para o cliente, a gente tenta entender onde que a tua empresa está nisso. Porque, base, uma empresa existe para gerar valor, senão não é empresa, certo? Um negócio tem que gerar ebítida, tem que gerar lucro líquido, tem que gerar grana, tem que pagar as tuas contas, pelo menos. Prolabore. Garantir de leitinho das crianças. Se não, né? A gente pode ir para o terceiro setor, outro ponto. Mas estamos falando de negócio. Estou negando o ócio para fazer dinheiro. Isso é a base, gente. Então a primeira coisa para saber se existe negócio é para saber se tem lucro. Se o teu produto as pessoas compram. Mas essa é a base da pirâmide. Depois a galera. Que começa a evoluir na consciência, ele fala assim: não, beleza, além de ter lucro, oh, eu vou cuidar bem do meu colaborador. Vou pagar salário decente, vou ajustar meus cargos e salários, vou ser justo, vou ser um bom lugar para trabalhar. Beleza, se evoluiu um ponto. Tem um outro hoje, que são as empresas que, além de ter lucro garantido, são boas, cuidam bem dos seus colaboradores. Se diferenciam no mercado pelo que fazem. Porque quando você faz o que o mercado faz, igual, idêntico, a tua margem é desse tamanho. O teu produto é commodity, o cara vai escolher por preço. Ah, você faz por 10, o outro faz por 9, vou comprar do 9, o, teu, o ticket médio vai baixando, essa é a lógica. Como é que você consegue ter altas margens se diferenciando do mercado? O teu produto é diferente do mercado. E você paga, o pessoal está disposto a pagar mais porque o teu produto é diferente. Adivinha o que vai acontecer? Vai ser copiado. Aí vão copiar você, a tua margem vai fazendo assim. Aí o que, que você tem que fazer de novo? Inovar e criar e diferenciar de novo para que a tua margem aumente. Então, tem empresas que trabalham hoje na diferenciação. Customer Experience, CX, UX. Cara, isso é base hoje. Se você não tiver... Quem que gosta de ser mal atendido? Quem que gosta de comprar um produto, perdão da palavra, porco, que você vai ter que devolver depois? Quem que gosta de ter que ficar ligando para a call center para reclamar do produto? Então, diferenciação é um item a mais. E se a gente fosse linkar com o reino aqui, né? Quando perguntar do Lutero, né, isso é, é tradição oral, mas o que, que eu faço, Lutero, para proclamar o reino se a única coisa que eu sei fazer é sapato? Faça o melhor sapato do mundo. E venda por um preço justo. Certo? Então ali é a diferenciação. Isso aqui, não estou falando nada. Nós cristãos tínhamos que seguir isso aqui. Só que tem algumas empresas hoje que estão no ápice da pirâmide. Causa. Tem um movimento nos Estados Unidos chamado Small Giants, que eles dizem o seguinte: as nossas empresas se preocupam com a grandeza ao invés do tamanho maravilhoso eu acho esse statement eu acho maravilhoso as nossas empresas se preocupam com a grandeza dela ao invés do tamanho dela isso quer dizer que eu pago às vezes para ser uma média empresa mas de uma grandeza tal que a causa dela seja uma causa boa e a pergunta que o mundo faz hoje nesse novo movimento do capital é a seguinte além de ganhar dinheiro que beleza teu negócio existe para ganhar dinheiro isso é padrão Além de ganhar dinheiro, o que mais que você faz para a sociedade? E aí nós chegamos no ápice, que é o capitalismo do stakeholder, que a gente até hoje, em algumas situações do mercado, a gente fala que é um setor 2,5. Porque tem o segundo setor, o terceiro setor, e algumas pessoas dizem que começa a existir o setor 2,5. O setor 2,5 são empresas que o fato dessas empresas existirem faz bem para a sociedade. É tipo empresa que fala assim, cara, não mexe nessa empresa, porque se mexer nessa empresa a nossa vida tá perdida. Vou contar um exemplo. Eu comecei minha carreira na Robert Bosch. O Bosch, o fundador da Bosch, o senhor Bosch, fundou a Bosch numa garagem. E logo, na sucessão dele, dele para a primeira geração, ele criou um Instituto Robert Bosch. E no Instituto Robert Bosch, ele colocou as diretrizes da empresa que ele queria para o futuro. E olha só, engraçado, uma das coisas que ele colocou lá, sucessão: nenhum Bosch pode ser executivo do negócio. O Bosch, se tiver sobrenome Bosch, só pode estar no conselho. Porque uma empresa próspera é uma empresa que é pilotada e gerenciada por profissionais, não por familiar. Só para você ter uma ideia, hoje, a Bosch, que é capital fechado. Ninguém sabe quanto que a Bosch fatura, porque não é capital aberto. A Bosch é considerada uma empresa de segurança nacional na Alemanha. Porque se a Bosch quebrar, o PIB alemão sofre. Olha que louco. Então, isso é uma empresa de give back. É uma empresa que o fato dela existir é bom para a sociedade. E aí a pergunta que eu deixo aqui para nos provocar. Se a nossa empresa não existisse, o pessoal ia agradecer ou ia ficar desesperado? ou ia dar palmas ah, até que enfim acabou esse negócio porque é uma pergunta que a gente tem que fazer né e aí pode virar o slide agora eu vou conectar isso aqui com o valor de reino porque isso aqui é uma coisa que a gente apresenta para qualquer cliente nosso independente dele ser cristão ou não a gente diz para ele depois que a gente faz o aquário faz o desenho institucional faz o diagnóstico a gente diz para ele aonde a empresa dele está nessa hierarquia de valores Agora qual que deveria ser a hierarquia de valores do reino? E eu vou colocar isso em perfil de mordomia cristã. Como é que acontece um planejamento estratégico bem feito numa empresa? Começa com uma carta de intenção do acionista. O acionista chega para os executivos dessa empresa e fala assim: eu como acionista, stockholder, eu tenho, eu sou o dono do capital. Eu acredito que nos próximos dois, três anos a nossa empresa vai chegar aqui. Tanto de market share, tanto de lucro, tanto de faturamento, é, território, ele faz a carta de intenções dele. Aí ele entrega essa carta de intenções para os executivos e fala o seguinte: Eu quero um plano estratégico para aquilo que eu tô querendo aconteça. Aí o que, que os executivos fazem? Vão ver se é viável ou não. Fala é. Geralmente acionista é meio louco. Não sei porque os caras falam: Vamos dobrar o faturamento até tal ano. <laughs> Eles chegam lá e falam... Aí os executivos falam... Então... E executivo tem que ser bom, né? É? Tem que ser bom o executivo. Porque o executivo tem que dar cabo daquilo. Aí o executivo vai lá e faz um plano estratégico. Só que tem uma parte de budget. Essa parte é legal. Orçamento. Porque daí você chega para o acionista e fala assim, ó... Então, sabe o teu plano aí? É, dá para fazer. Mas... Para fazer esse teu plano aí, eu vou precisar contratar tantas pessoas, eu vou precisar renovar o Parque Fabril, eu vou ter que trocar o sistema, eu vou ter que demitir o Zé Carlos, que não está dando resultado, vou ter que contratar um melhor que aquele, vamos ter que dar um salário melhor, porque o mercado você faz o, você faz o teu pedido. Sempre foi assim na minha vida de executivo e nas empresas que a gente atua, não é assim? E daí vai para a reunião do orçamento. Porque daí o acionista vai olhar o que você está pedindo. <laughs> Ou o dono, né? Quando o plano tem conex... quando o orçamento tem conexão com o plano, o que ele faz? Fornece os recursos. Tem gente que acha minha visão, tá? A de Tudo que pedires ao Pai em meu nome, ele vos concederá. Aí eu chego com meu orçamento lá, com meu plano. Falo, então, Pai. É afim de ir para Disney aí ano que vem. Tô afim de uma casa melhor, de um carrinho legal, porque meus amigos estão aí, né? Quem começou com isso foi a Janis Joplin, lembra? Tem uma, Oh Lord, I want to buy me a Mercedes Benz. Meus amigos têm Porsche. Ó. Oh. você chega nessa e fala, eu tô afim disso. Cara, não é essa pegada. A lógica de uma cultura cristã, com mordomia cristã, com hierarquia de valores é: o plano não é nosso, meu amigo. O plano é do stockholder. E o stockholder é Deus. E quando você chega para ele e fala assim: "Olha, sabe o teu plano, não o meu. Tá aqui os recursos que eu preciso para que o teu plano aconteça". E aí sim, a coisa muda de figura. Essa é a lógica da mordomia. O dono vem, distribui talento, distribui empresa, distribui dinheiro, distribui talento, dons, distribui influência, distribui poder, distribui cargo. Sabe o cargo que você tem lá de gerente sênior intergaláctico? Foi distribuído para você lá. Aí você chega e fala: como que eu vou alcançar isso? Essa lógica de mordomia é essa. E pasmem vocês, vai ter avaliação de desempenho. Aí. As empresas têm um negócio chamado avaliação de desempenho, que o gestor foge. A gente que é latino, a gente não gosta de dar feedback. Mas vai chegar o dia que todos nós vamos chegar diante do CEO. E o CEO vai falar: e aí, como é que foi o projeto? Eu espero escutar um servo bom e fiel. <laughs> Mas se for seguir a regra do Jack Welsh, lembra do Jack Welsh, paixão por vencer, ele falou assim: demite 20% do quadro todo ano. É. Você chega lá, o stockholder vai. Ah, então, deixa eu te contar, que veja bem, nosso plano não foi bem orquestrado. Então, a lógica da mordomia é essa: uma empresa que tem princípio e valor do reino tem que ter causa. E qual que é a causa de qualquer empresa do reino? Não tem a ver com o que você faz. Tem a ver no quanto você colabora para que o reino seja implantado na terra. E você pode ser cristão ou não. Nós, cristãos, deveríamos ter obrigação de fazer isso. Porque a gente traz um crachá. É triste, eu estava falando com o Sérgio, com o André aqui, quando a gente vai em algumas empresas onde o cidadão fala: nós somos cristãos. E a gente vai olhar a prática dele e fala: rapaz, não dá para mudar não, de nome. Não conta para os outros que você é cristão. Esconde isso aí bem quietinho, não conta para ninguém, porque olha aqui o jeito que estão as coisas aqui. Olha onde está a hierarquia de valores. E já do outro lado tem pessoas que causam na gente espanto. De bom, espanto bom. Eu até não estava combinado, mas eu vou contar aqui. A Patrícia está aqui, é cliente nossa. A Patrícia é head financeira de uma empresa maravilhosa. E o dono dessa empresa, quando a gente foi fazer lá, a gente faz aquário, pergunta para as pessoas. E a gente perguntava qual é a história, conta uma história para a gente que exemplifica a cultura dessa empresa. E uma galera, falei para a Patrícia, um monte de gente nos contou o dia. Que o dono dessa empresa, né, o Roberto, vou falar, tem que fazer honra quem honra, né? O senhor Roberto, lá, dono da Sérdia, certa vez eles estavam fazendo orçamento, porque eles fazem componentes eletrônicos e eles têm que comprar componentes do mundo inteiro. E ele acertou um preço com o cliente dele. Oh, isso aqui vai custar tanto e abriu a lista de componentes, né? Falou, tô, eu tô te cobrando isso porque tudo que eu tenho que comprar custa isso aqui. Então, a minha margem é tanto, é isso, beleza? Beleza. Os compradores foram lá e teve uma negociação com o um fornecedor e eles conseguiram um desconto além daquilo que ele tinha se comprometido. E chegaram e falaram: Olha aqui, a nossa margem aumentou. Por quê? Porque a gente apresentou um custo para o nosso cliente, mas agora a gente conseguiu um desconto, a margem aumentou. O que, que alguém poderia falar? É de Deus esse negócio aí. Olha que benção. É, e beleza, podia ser. Mas o Roberto foi além na excelência. Ele falou assim: ligue para o nosso cliente e diga para ele que nós conquistamos o desconto e que o preço dele final vai ser menor, mas a gente mantém a margem. Ele, na ética e no valor dele, fez isso, isso transcendeu como história, história na empresa dele. Isso quer dizer que, se algum dia alguém na linha de produção tiver a possibilidade de fazer um gato, de enganar alguém, vai falar: cara, aqui não, aqui não acontece assim. Se o CEO dessa empresa é justo desse jeito, por que, que eu não vou ter que ser? Isso é cultura, certo? E isso é hierarquia. Vira mais um slide para mim, por favor. A outra coisa que a gente faz, eu não vou entrar no detalhe, tá? Não se preocupe, mas uma coisa que a gente avalia nos clientes é a maturidade da tua organização. E a gente sabe se uma empresa é madura na gestão, se ela sabe primeiro fazer gerenciamento de resultados, depois se ela sabe fazer gestão de pessoas, depois se ela sabe fazer gestão de capital intelectual, o que é isso? A tua empresa não é conduzida só por gente, ela é conduzida por gente com competência. Então você tem que ter um plano de gestão de capital intelectual na sua empresa, de competência. Depois a gente manda esse material para vocês, tá? Manda uma mensagem no nosso insta agora, você vai seguir. Isso é topo de funil. Aprende isso. Brincadeira, a gente não vai fazer e-mailing com vocês. O Abner aqui talvez faça. Gestão da comunicação. Que é como que você se comunica para dentro e para fora da empresa. E, por último, gestão dos stakeholders. Stakeholder é o colaborador, é o funcionário, é o fornecedor, é a comunidade, é como é que você gerencia tudo. Pode mudar. Isso aqui a gente avalia lá para os clientes. Mas eu queria atentar para o reino. No reino, uma gestão de resultados tem que sair do lucro e para a causa e para o propósito. Ah, Deildo, mas eu não vou ter lucro? Não! Você tem que ter muito lucro. Porque quanto maior o teu lucro, com uma causa boa, mais potencial de implementar as coisas na sociedade você tem. E eu fico imaginando o stockholder. Né? E eu já vi isso acontecer em várias empresas. Oh, o meu plano é alcançar 30% de market share. Daí você tem um, um head de marketing vendas que 30% ele faz fácil. Aí o dono fala assim, ah, acho que eu vou colocar mais recurso aqui. Não é assim que acontece? Oh, crescemos 30%. Ele chega para o carro que está precisando do que mais aí? Quer mais vendedor? Quer mais dinheiro? Quer mais ação de marketing? Vamos fazer. É Deus na minha visão. Ou seja, quando o servo é bom e fiel, recebe cinco, transforma em dez e fala: dá na mão desse cara aí, porque esse negócio está indo bem. Então, lucro tem que refletir em causa e propósito. Competência tem que esbarrar em caráter. Você começa falando com os teus colaboradores de competência, mas o que você quer mesmo desenvolver deles é caráter. O caráter de Cristo, o caráter de cidadão, tem N formatos que você pode fazer. Mas nós deveríamos ter isso. Outra, treinamento tem que virar mentoria e exemplo. Treinamento hoje tem EAD, cara. Tem no, no YouTube, tem tudo quanto é lugar. Treinamento você tem que falar para o cara, faz lá, meu amigo, tá louco, para um pouco de passar meme e ficar rolando timeline e vai estudar um pouco, ler um livro. Ah, não gosto de ler, tem audiobook, meu amigo. Coloca lá no né, no, no fone, alguém lê para você. Ah, mas eu não tenho paciência, coloca na velocidade 5. Mas sei lá, né, dá os pulos. Competência tem que ter. Mas o lógica é da mentoria e do exemplo. É Jesus. Tem que ter o teu time ao teu redor o tempo todo, se almoçando com eles, dizendo como as coisas acontecem. O teu time tem que ver você falando assim, dá o desconto aí para o cliente. Como é que a gente vai fazer isso com ele? A gente não se comprometeu com esse preço? está louco? Aqui não é assim, não. Aqui a gente não mente. Aqui a gente não sonega. Aqui a gente não dá meia nota. Aqui a gente faz assim. E o teu time tem que andar com você. Porque, às vezes, pode dar uma loucuragem no time. Os caras ficam vendo vídeo de guru Daí é perigoso chegar no caminho de Jerusalém e falar assim, Senhor, não quer que a gente ore aqui, desça fogo do céu e mate esses incircuncisos, tudo? Na hora que der loucuragem no teu time, você fala assim, não, você não entendeu? De que espírito que você é? Qual é a empresa que você trabalha? Você acha que a gente está no mundão igual aos outros? Aqui não, velho. Mentoria, exemplo, é no caminho. Aparência versus essência. De novo, nós vivemos no mundo da aparência. Você entra em umas empresas hoje, cara, e a gente, a gente sofre com isso, e eu sei que você deve sofrer também. Porque tem uma galera que pegou a manha do marketing digital. Está aqui o nosso amigo Abner, que está tentando fazer a gente entrar nesse caminho, nosso sócio de comunicação. Porque tem umas empresas, cara, aquilo que eu falei, você entra lá e fala: Meu Deus, ó oh céus, quando conseguirei ser uma empresa dessa? Aí você vai visitar, não é nada daquilo. É só fake. Mas tem uma, tem uma do americano, né? Que é fake it until you make it. Ou seja, vá fingindo até a hora que dá certo. <laughs> mas isso está cada vez mais em voga. Mas está errado para nós. Porque se tem uma pessoa, uma galera que não pode viver só de aparência, mas viver de essência, é o cristão. Nem que a gente pague o preço de ter pouco seguidor nem que a gente pague o preço de que o nosso crescimento seja orgânico e lento, mas a gente não pode mentir. Você não pode falar na rede alguma coisa que você não é, sob pena de se transformar em escárnio e escândalo. Porque antigamente você podia falar as coisas e a pessoa acreditava. Hoje, dependendo de você faz uma coisa e posta outra, vai algum ex-colaborador lá no LinkedIn e fala não sei da onde que essa empresa é isso. Povo chato, relação tóxica, assédio, meu líder é um grosso. E ele coloca tudo isso no LinkedIn. E já pensou se a tua empresa ainda diz que tem princípio e valor cristão? E ela recebe esse. Então a gente tem que sair da aparência para a essência. E por último, o eu para o nós. A gente só sabe que uma empresa, uma pessoa, se conectou com a cultura da empresa, sabe quando? Quando ela para de se dirigir à empresa na terceira pessoa. E a gente pesca isso no, no diagnóstico. Quando a gente vai falar com as pessoas, ela fala assim: não, mas a empresa tal, vamos pegar a nossa aqui, a Dell. Ah, não, mas a Dell é assim. Não, mas a Dell é não sei o que lá. Não, mas quando ele fala sempre da empresa em terceira pessoa, essa pessoa ainda não está conectada com a cultura. Quando ela usa o nós, ela está dentro da cultura. Quando ela fala a nossa empresa aqui na nossa empresa. Não, aqui a gente é assim. Não aqui o meu líder quando a gente fala essa pessoa tem a cultura da empresa, porque ela apropriou, ela se apropriou da cultura. Então você tem que começar a ver, o teu colaborador se apropriou da tua cultura, ele vai falar a nossa empresa, a nossa máquina, o nosso chão, o nosso jardim. Agora quando ele delega tudo para você, ele não se apropriou da cultura. E nós, né? Temos uma cultura de reino. Essa é a lógica. Pode virar o slide. E aí a gente entra numa, numa seara de comportamentos. Tudo desemboca em comportamento. Cultura acontece pela somatória de comportamentos. E quando a gente sai das empresas, nesse primeiro mês, a gente diz só: haja vista a sua cultura, símbolos, sistemas. Comportamento de líderes. Tem alguns comportamentos que você encoraja. Tem outros que você desencoraja. E tem alguns que você tolera. E o resultado disso dá para o pro dono pro, dessa empresa, para o presidente dessa empresa, para o conselho, a lógica do que ele está fazendo com as pessoas. Essa pessoa, quando passa pela empresa dele, sai de lá melhor ou pior? Dependendo dos comportamentos encorajados, desencorajados e tolerados. E vira mais um slide para mim, meu irmão. E aqui nós temos o nosso grande missão. Já disse um certo pregador que se não tivesse a Bíblia inteira para entregar para uma pessoa, deixaria Mateus 5, 6 e 7. Está aqui? Esse aqui é o código de conduta da empresa. Faça tudo o que está aqui o negócio está resolvido. Assim resplandeça a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem o vosso Pai que estás no céu. Nenhuma empresa de um cristão existe para trazer glória para ele mesmo. Me angustia quando eu vou em eventos cristãos e as pessoas vêm para buscar Deus para turbinar o negócio delas. Está errado, vou falar. Um cristão não busca Deus para turbinar o seu negócio. Um cristão traz o seu negócio para turbinar o reino de Deus. É essa a lógica. Ponto. Pessoal. Não tem outra alternativa. E por quê? Vira o slide lá. Porque no final. É isso aqui, ó. Essa é a nossa empresa. Você está se achando aí, dono de alguma coisa? Eu não sou dono de nada. Nem você. Nós somos meros servos, trabalhadores de uma obra. E todos nós. Colaboradores da Deus e Filhos S.A. É todo mundo. Nosso crachá aqui é único. Então, nós, quando vamos para o mundo com os nossos negócios, a gente tem que representar isso. E, de novo, vamos fazer por onde? Porque vai ter avaliação de desempenho, mas sabe o que vai ter também? Festa da firma. Vai ter festa da firma. <laughs> E o dono, o Stockholder, já está preparando tudo, já está preparado. Se a festa da firma, eu quero estar tá lá, vai ser bom demais. Eu sempre, como executivo de RH, por conta dos meus princípios e valores, eu sempre fiz festa nas empresas. E eu tinha uma regra como executivo: era chegar, ser visto e ir embora. Até hoje eu faço isso. Porque o final de festa de empresa, você tem que demitir por justa causa depois. Então você chega. Vê, deixa a galera te ver e vai embora. Essa aqui, na festa dessa firma, eu quero chegar e passar a eternidade lá. Deus abençoe vocês! Obrigado aí.